Quer saber? Vai ser Scooby-do gameplay, caramba. Nunca viram, né? Scooby-do gameplay. Salsicha, vou jogar Lego Marvel. Eu vou ver, ó. O Lego. Pra poder ganhar troféu. Cimento. Troféu de platina. Troféu de platina. Vamos lá, salsicha. Vamos lá, salsicha. O Midou vem me play. Vamos lá, salsicha. Vamos lá! Corpei de Scooby-Do! Tô falando muito! Vamos lá, salsicha! Salsicha! Salsicha, porque você não comprou o sanduíche? Salsicha! Vamos lá, salsicha! Opa! Esse aqui é o meu repetido! Salsicha! Salsicha! Dá Lego de ouro, salsicha! Vamos, salsicha! Salsicha, eu vou tirar o microfone e vou comer. Comer e jogar. That guy doesn't look too good. Hey! Not cool. Watch it, buddy. He doesn't look as tall as real life. Is it a plane? That guy doesn't look too good. What came first? Howard or the egg? Watch it, buddy. Yeah.
Voltei comer meu pão de queijo. Qual você já comprou? Comi um pão de queijo. Pode falar isso e dá um teste dele. Verdade. Ah, vontade de comer outro. Salsicha. Esse lugar é salsicha. Não é aí mesmo. É filho do de pu. É do de pu. Ali, salsicha. O ouro. Tá ali, salsicha. O ouro. Ah não, salsicha não tá não, salsicha. Então deve estar. Vamos, salsicha. Vamos encontrar. Então deve estar no salsicha! Eu tô com medo! Salsicha! É aqui, salsicha! Salsicha, é aqui, salsicha! Não é ali, não, salsicha! Aqui, vamos encontrar o mistério do tesouro, salsicha! Salsicha, vamos encontrar o mistério do tesouro, salsicha! Salsicha! É um negócio de ouro, salsicha! Salsicha, é isso, salsicha. Essa moeda aqui, salsicha. Vamos, salsicha. Vamos, salsicha. Salsicha. Vamos conseguir o troféu, salsicha. Cadê o legal, salsicha? Salsicha. Também suspeito, salsicha. Cadê o negócio, salsicha? Salsicha. Tá lá atrás, porque eu vou ficar aqui. Vamos ver, salsicha. Salsicha, vamos ver de cima, salsicha. Vamos ver, salsicha. Eu esqueci que o salsicha não tá em casa. Ele foi comprar, sei lá, mano. Comprar uns queijinhos, uns mais queijinhos. Peraí. Uau. Só o puxo não tá aqui, mano. Que pena. Salsicha não tá aqui. Salsicha. Peraí, salsicha. Esqueci que salsicha não tá em casa. Meu Deus. Salsicha gameplay. Salsicha não. Scooby-Doo gameplay.
Esse daqui não é a voz do Scooby-Do também. Esse foi o vídeo, mano. Consegui pegar um negócio de ouro, não. Oh!